Olá, viva, muito bom dia. Cá estamos nós para mais uma edição da Nova Manhã. Edição para esta quinta-feira, 20 de dezembro, 15 graus de máxima, 12 de mínima, o céu nublado, aguaceiros para o dia de hoje, algumas abertas podem acontecer, ondulação com cerca de 3 metros de altura. Antes de olharmos lá para fora, vamos também lembrar as farmácias de serviço para hoje, na Póvoa de Varzim, a farmácia da Praia, em Vila do Conde, a farmácia normal. Agora sim, vamos então olhar lá para fora, vermos imagens que nos chegam em direto, então da Praia de Aguçadora, Póvoa de Varzim, é para lá que vamos, ora aí está, Praia de Aguçadora, Marginal de Aguçadora, estamos a ver nesta altura tudo cinzento, o mar está também, digamos que agitado e a chuva também vai aparecendo de vez em quando na região norte do país. Marginal de Aguçadora, estamos agora a olhar mais para o lado sul, estamos a rodar a câmara. Ora, cá está, a Marginal e, então, a Praia de Aguçadora. Para darmos agora um saltinho também até Vila do Conde, praia que nos chega, então, de Azurara, Vila do Conde, ali logo a seguir ao molhe do Rio Ave, são imagens, então, em direto também nesta manhã. As imagens que nos trazem, então, as praias da Póvoa de Varzim e também de Vila do Conde, vamos saber como é que vai estar o tempo para o dia de hoje, segundo o Instituto Português do Mar e da Atmosfera, a previsão do tempo. Oito minutos depois das 9 da manhã, já estão a ver que quanto à região norte temos alerta amarelo para a costa, precisamente devido à agitação marítima. Um dia que vai ser de chuva, também já estão a ver neste gráfico do Instituto Português do Mar e da Atmosfera, 15 graus de máxima para Viana, para Braga e para o Porto, as mínimas entre os 10 de Viana do Castelo e de Braga e os 12 da cidade do Porto, a agitação marítima com cerca de 3 a 4 metros de altura. Estamos então com alerta amarelo. Bom dia, é bom estar consigo. Já daqui a pouco vamos dar os parabéns a quem hoje faz anos, daqui a pouco também vamos estar aqui em direto em estúdio com a Cláudia Sequeira, que por ser quinta-feira, mais logo, por volta das 11 da manhã, vai estrear mais uma rubrica, mais uma edição, a décima, diga-se, do seu espaço Terapias Complementares. Ela vai estar daqui a pouco à conversa connosco aqui em estúdio, aliás, ela já chegou. Vamos para já lembrar as plataformas em que pode ver a Norte Litoral TV e que, enquanto não chega, digamos que a Cláudia Sequeira, são as plataformas em que você pode, em qualquer parte do mundo, ver exatamente a Norte Litoral. Por exemplo, através do nosso site, nesta altura estamos em direto, www.nortelitoral.tv, através também da Mel, basta ter a Mel lá em casa, no seu café, clicar no botão verde do telecomando da Mel, marcar o número 18-2515 e começa a ver também, então, a Mel e a Norte Litoral. Depois temos também o nosso canal no YouTube, o canal Norte Litoral TV, também na SAP Vídeos e duas páginas no Facebook, a página do programa Nova Manhã e também a página da Norte Litoral TV. Portanto, é muito fácil estarem assim connosco, em direto em vossas casas, no vosso tablet, em qualquer parte do mundo, no telemóvel, nesta altura também, ainda no café, no restaurante, onde quer que seja, em vossas casas. E podem também aproveitar para deixar no Facebook a vossa mensagem de Natal, e nós teremos muito gosto em ler a vossa mensagem de Natal. Agora, vamos em frente com esta nossa nova manhã, 20 de dezembro, 15 graus de máxima, 12 de mínima e tudo cinzento lá fora.
Ora, cá temos então esta manhã já connosco Cláudia Sequeira, porque hoje é quinta-feira, dia de mais uma edição das terapias complementares e vai ser a última deste ano, 2016. Olá, Viva, bom dia. Olá, Rui, bom dia. Bom dia, bem disposta? Bem. Espírito natalício? Sim, o que é isso? Olha, boa pergunta. Espírito natalício, o que é que é? Eu acho que é toda esta harmonia que a gente sente, não sei, o passarmos pelas pessoas, dizer boas festas, Feliz Natal. Olha, mas não sei se é por causa dos presentes ou se é mesmo por amor, não é? Exato, vê-se muito, não sabemos ao certo se esta época é, as pessoas andam mais animadas e mais contentes pelos presentes, pelo ambiente em si, não é? Uhum. Pelas luzinhas que vemos em todo lado, ou se realmente há o espírito natalício mesmo dentro de nós. Eu tenho feito várias reflexões nesse sentido, e o programa hoje tem esse objetivo, não é? É levar a refletirmos um bocadinho sobre nós, sobre o que está ao nosso lado, as pessoas que estão ao nosso lado, se realmente temos o espírito natalício que se prolonga pelo ano todo ou se é só nesta altura do ano. Ora, aí está, porque realmente, como dizia o poeta, Natal é quando um homem quiser. Exato. Portanto, nós deveríamos prolongar este espírito pelo ano inteiro, não é? Era o ideal. Era o ideal. E se nós sentimos realmente isto dentro de nós, é porque o espírito existe cá dentro, não é? Sim. E era Ou bom dizem que sim. E era bom que libertássemos esse espírito de Natal, não só em dezembro, mas em janeiro, fevereiro, durante março, o abril, todo. O ano inteiro, não é? Exato. Era giro. É fundamental. Então o programa vai forçar precisamente esse aspecto? Vai. Vai levar a olhar mais para a pessoa. Para o interior da pessoa, não é? Eu venho andado a falar um pouco sobre isso, porque realmente é mesmo muito importante prestar atenção a nós, como é que agimos perante os outros, não é? Uhum. É a base, no meu ponto de vista, é a base para tudo, não é? Acima de tudo, termos essa percepção de que o outro faz parte de nós também. O nosso Sim. vizinho faz parte de nós. As pessoas por quem nós passamos na rua, com quem nós contactamos, fazem parte das nossas vidas, não é? Sim, faz parte da nossa história, não é? Da nossa história. E é com elas todas que nós vamos construindo também a tal nossa história. Isso a é nossa história é única. É única mesmo. Uau. Olha, eu quero-te agradecer para já o excelente presente de Natal que nos trouxeste à programação da Norte Litoral TV, que é o programa Terapias Complementares. Obrigada. E desejar-te acima de tudo um bom Natal. Um bom Natal, Rui, um bom Natal para ti, para a tua família, para todas as pessoas que nos ouvem. Desejar um bom Natal e um ótimo ano 2019, com tudo bom, tudo maravilhoso. Tudo maravilhoso para 2019. Isso. Boas entradas, melhores saídas. Tudo. É, tudo. Tudo. Bem, vamos nós, não é? Um bocado por aí. Olha, felicidades então. Obrigada, Rui. E nós voltaremos a conversar na próxima segunda-feira, programa especial de Natal. Está combinado? Sim, combinado. Cá estarás. Então, está combinado assim. Nós continuamos já à frente com a nova manhã. Até já. Praticamente 16 minutos depois das 9 da manhã, vamos dar os parabéns então a quem hoje faz anos, começando por gente bem conhecida. O autor e ator brasileiro de telenovelas Silvio de Abreu completa 76 anos, também o paranormal israelita Uri Geller faz 72 anos, o compositor e produtor Ricardo Landum faz 60, grande abraço ao Ricardo, também o fadista Camané está de parabéns, 52 anos, e a atriz portuguesa Sara Matos, também hoje a fazer anos, 29 anos. Quanto a gente ligada ao Facebook da Norte Litoral TV, temos também dois locutores que são irmãos gêmeos, em rádios diferentes. O Rui Machado está de parabéns e também o Júlio Machado,
Para eles, um grande abraço, então, votos de muitas felicidades. Também o empresário de espetáculos António Baduá completa mais um aniversário. A Maria Eusébio também está de parabéns. Também a Susana Magalhães, o Alberto Santos, a Carla Rajão, a Isabel Pinho, Cidália Moreira, José Carlos Maio. Temos ainda mais gente a fazer anos hoje. O Júlio Ricardo, o Sérgio Cardoso, o Nino A. Costa, também a Clara Silva, o Neca Santos e o Adérito Flores. Para todos, votos de muitos parabéns, muitos e longos anos de vida neste dia 20 de dezembro, que a data se repita por muitos e longos anos. São naturalmente os votos de toda a equipa da Norte Litoral TV. Nesta altura, 8 horas e 17 minutos, aliás, 9 horas e 17 minutos, vamos agora até ao Brasil, Rio de Janeiro, com 26 graus de temperatura na cidade do Rio de Janeiro. Ora cá está, então, o calçadão do Rio de Janeiro, lá nesta altura são 7 da manhã, com mais 17 minutos. Estão, tal como disse, 26 graus. Há gente na água, há gente na praia, já há muito trânsito a esta hora da manhã, já passa das 7. Então, no Rio de Janeiro, em período natalício, com muito calor, como é normal no Rio de Janeiro, Brasil, onde o Natal e a passagem de ano são sempre com muito, muito calor. Muita gente ali no calçadão, fazendo o seu jogging, as suas corridas, bicicletas, muita gente a caminhar ao longo da praia. Apetecia dar um saltinho ali até Copacabana, não é? Até ao Rio de Janeiro, este calçadão que estamos aqui a ver, então com imagens em direto nesta altura. Está bom tempo, algumas nuvens, mas sol esta manhã, então no Rio de Janeiro e no Brasil. Isto a contrastar com aquilo que nós temos na Póvoa de Varzim e também em Vila do Conde. Podemos dar o saltinho até à praia de Aguçador, a Póvoa de Varzim, para vermos imagens em direto. Cá está tudo cinzento, o mar encrespado, o mar agitado. Estamos com alerta amarelo no que diz respeito à agitação marítima. Imagens da Póvoa de Varzim, Aguçador, a Póvoa de Varzim. Vamos até Azurara, Vila do Conde. Ora, cá estão imagens também Azurara, da praia de Vila do Conde, nesta manhã, 18 minutos depois das 9. Vamos agora olhar as primeiras páginas dos jornais. É a nossa revista de imprensa com o Correio da Manhã. Bónus de Pinho deu 850 milhões à EDP, revela perícia da Assembleia Técnica da Procuradoria-Geral da República. Entretanto, o Leão de Kaiser enche a taça de golos na vitória do Sporting frente ao Rio Ave por 5-2 e serviços mínimos no Barroso Montalegre da 3ª Divisão 0, Benfica 1. É então o grande destaque também nesta primeira página. Vamos agora olhar a primeira página do Jornal de Notícias. Segurança Social ameaça empresas para pagarem dívidas mais cedo. Depois temos ali o caixotes do lixo em berços em pediatria do São João, é o grande destaque. E depois também para a Taça de Portugal, Benfica, vitória fria nas terras do Barroso. O Sporting com nova goleada no sapatinho de Kaiser e o Futebol Clube Porto, Otávio, para um mês devido à ruptura. Primeira página, então, do Jornal Público. Lá em cima, a utilização da imagem de Macaulay Culkin e o Sozinho em Casa para este alerta. Os pais não devem ceder à primeira birra dos filhos. Depois temos o grande destaque nesta primeira página que vai para a greve. Os enfermeiros que pagam 33 mil euros à plataforma de angariação. E depois o destaque de fotografia vai para o Brexit. A União Europeia anuncia medidas para atenuar danos de saída abrupta do Reino Unido. Por último, nos jornais generalistas, vamos olhar a primeira página do jornal INEM. Acidente aconteceu 5 minutos depois do helicóptero levantar voo. Temos as presenças no Parlamento, o registro biométrico afastado em reunião de mesa da Assembleia da República. Depois temos também os testes que provam que há um elemento terapêutico no uso do palavrão numa entrevista a Manuel Fonseca.
Vamos passar para os jornais desportivos, para o jornal A Bola. Ora cá está, atração pelo golo. O Leão não se cansa de marcar e segue para os quartos da Taça de Portugal. Vitória do Sporting por 5-2 frente ao Rio Ave. Conti salvou a Águia em mais uma noite desinspirada. O voo triste em Montalegre do Benfica na vitória por 0-1 frente ao Montalegre do Campeonato Nacional de Portugal, 3ª Divisão. Entretanto, a SAD Portista segura Militão e Otávio para um mês, também nesta primeira página do jornal A Bola. Passamos para o jornal Record, Chapa 30, Leão atinge número redondo com nova goleada, está nos quartos da taça. Também Conti, também contam com Conti na vitória do Benfica, triste, mas pronto. Montalegre 0, Benfica 1, quarto triunfo seguido por 1-0 e de novo assobios no final. Por último, vamos olhar a primeira página do jornal O Jogo. Ora cá está, insaciáveis, Kaiser não fez poupanças e os Leões voltaram a aplicar a chapa 5. Diaby e Bas Dost visaram, Bruno Fernandes marcou o outro golo. Quanto ao Benfica, Águia insiste na dieta, Montalegre, Benfica, vitória magra 0-1 do Benfica. Rui Vitória diz, mérito ao Montalegre pelas dificuldades colocadas. Otávio vai parar um mês no Futebol Clube Porto, é também outro dos títulos nesta primeira página do jornal O Jogo. Muito bom dia, esta é a Norte Litoral TV. Olá, eu sou a Angélica Santos, desejo-lhe em conjunto com toda a equipa da Norte Litoral TV um santo e feliz Natal com muita esperança no futuro. Olá, eu sou o João Couto e desejo a todos um bom Natal, um bom Ano Novo e, por que não dizê-lo, umas boas festas. O tempo pode estar de frio, mas a Norte Litoral TV veio aquecer o seu Natal. Sou a Ana Oliveira e desejo-lhe umas boas festas. Olá, eu sou o Eduardo Faria e desta vez não estou aqui para lhe apresentar o Teatralidades. Estou aqui para lhe desejar uma época natalícia plena de paz, harmonia e felicidade. Porque o teatro da vida é muito importante de ser vivido dessa forma, em harmonia e em comunhão. Por isso, desejo-lhe boas festas. Olá, eu sou a Daniela Silva e desejo-lhe um Feliz Natal e um próspero Ano Novo, sempre com a Norte Litoral TV. Olá, eu sou Alfredo Costa e desejo a todos os portugueses e em particular os brasileiros um bom Natal e um Feliz Ano Novo. Eu sou o Pedro Casanova e estou aqui na Norte Litoral TV para desejar a todos um santo e feliz Natal e um próspero Ano Novo. Olá, eu sou Hermógenes Morim e como convocado de Norte Litoral TV, estou aqui para vos desejar um santo e feliz Natal, com muita saúde, paz, alegria e também muitas prendas. Olá, eu sou o Mário Ferreira, fui convocado para vos desejar um santo e feliz Natal, já se vê, sintonizando a Norte Litoral TV. Bom ano! Olá, o meu nome é Cláudia Sequeira e eu estou aqui para desejar um ótimo Natal e um feliz ano novo. Fique bem, sinta-se bem, boas festas! Estamos em tempo de paz, estamos em tempo de amor. Estamos em plena quadra festiva. Eu sou Miguel Nova e desejo a todos boas festas. Olá, eu sou a Sandra Matias e desejo a todos um feliz e santo Natal. Este é, por tradição, um tempo de paz, de amor, de fraternidade. O meu nome é Rui Nova e espero que, no novo ano que agora começa, estas não sejam apenas palavras no dicionário. Boas festas. Toda a equipa da Norte Litoral TV a desejar-lhe naturalmente boas festas em período natalício. 20 de dezembro, hoje é quinta-feira, farmácias de serviço na Palma de Varzim, farmácia da Praia, Vila de Conde, farmácia normal. Vamos lá para fora, já estivemos no Rio de Janeiro, há muitos portugueses que nos veem também através da internet, através das diversas plataformas em que a Norte Litoral TV vai emitindo. E agora vamos até Paris, vamos até à cidade de Paris, imagens em direto nesta altura lá.
é mais uma hora do que aqui, portanto 10h25 em Paris, nesta altura, muitas nuvens, mas sol em Paris, muito trânsito ali naquela ponte que atravessa o rio Sena, aí está a Torre Eiffel, iluminada pelo sol nesta manhã de quinta-feira, em tempo também de Natal, a cidade de Paris, aqui em direto nesta manhã. É sempre bom poder viajar assim até Paris com a Norte Litoral TV e cumprimentar todos aqueles que, palveiros, vilacondenses, portugueses, estão então espalhados pelo mundo e vendo também a Norte Litoral. Agora vamos é ficar com a presença de uma nossa amiga que esteve aqui connosco em estúdio a cantar, aqui ao lado, precisamente neste estúdio, a Nereia, que nos vai trazer um tema que poderia ser, porque não, também de Natal. Blanco e Negro, ela está, a Nereia, que passa também aqui pela Nova Manhã. Sé que faltaron razones, sé que sobraron motivos. Contigo porque me matas, y ahora sin ti ya no vivo. Tú dices blanco, yo digo negro. Tú dices voy, yo digo vengo. Miro la vida en color y tú en blanco y negro. Dicen que el amor es suficiente, pero no tengo el valor de hacerle frente. Tú eres quien me hace llorar, pero solo tú me puedes consolar. Te regalo mi amor, te regalo mi vida. A pesar del dolor eres tú quien me inspira. No somos perfectos, solo polos opuestos. Te amo con fuerza, te odio a momentos. Te regalo mi amor, te regalo mi vida. Te regalaré el sol siempre que me lo pidas. No somos perfectos, solo polos opuestos. Mientras sea junto a ti siempre lo intentaría. ¿Y qué no daría? Me odias, me quieres, siempre contracorriente. Te llevo en mi mente desesperadamente. Por más que te busco, eres tú quien me encuentra. Dicen que el amor es suficiente, pero no tengo el valor de hacerle frente. Tú eres quien me hace llorar, pero solo tú me puedes consolar. Te regalo mi amor, te regalo mi vida. A pesar del dolor eres tú quien me inspira. No somos perfectos, solo polos opuestos. Te amo con fuerza, te odio a momentos. Te regalo mi amor, te regalo mi vida. Te regalaré. A pesar del dolor eres tú quien me inspira. No somos perfectos, solo polos opuestos. Te amo con fuerza, te odio a momentos. Te regalo mi amor, te regalo mi vida. A pesar del dolor eres tú quien me inspira. No somos perfectos, solo polos opuestos. Mientras sea junto a ti siempre lo intentaría. ¿Qué notaría?
Muito obrigado então à Nereia, que por cá passou com este Blanco e Negro nesta manhã de quinta-feira, 20 de dezembro. Não se esqueçam, farmácias de serviço para hoje, na Póvoa de Varzim, a Farmácia da Praia, Vila do Conde, a Farmácia Normal. Vamos uma última vez olhar lá para fora, para as imagens que nos chegam então em direto, para já de Aguçadora, Póvoa de Varzim, a Praia de Aguçadora, então nesta altura aqui nas vossas imagens. Vamos também até Azurá, Vila do Conde, Praia de Azurara, que estamos também aqui a ver em direto nesta manhã, de tudo cinzento, o mar agitado nesta manhã também, como podem ver nestas imagens que nos chegam de Vila do Conde. E por último, vamos também até Matosinhos, para vermos imagens que nos chegam então de Matosinhos, nesta altura também em direto nesta manhã. Ora, cá está também as imagens que nos chegam ali da marginal de Matosinhos, que estamos também aqui a ver. Portanto, uma manhã cinzenta, mas que com certeza irá resultar-se num dia bem agradável para todos aqueles que vão estando assim também na companhia da Norte Litoral TV. Nós prometemos voltar amanhã, sexta-feira, para mais uma edição em direto aqui na Nova Manhã, na Norte Litoral TV. Tenha para já a continuação de um ótimo dia. É bom saber que podemos contar consigo todos os dias depois das 9 para ficarmos assim durante meia horinha no início de cada dia. Grande abraço, já sabem que a qualquer momento todas as notícias também no site Norte Litoral TV em www.nortelitoral.tv. Grande abraço, tudo bom para si. Boa quinta-feira, até amanhã.